Me dá Camila Rodrigues aqui, atenção, uma ocorrência agora, 5 pessoas foram detidas. O que está acontecendo aí, Camila? Pois é, nós estamos nessa operação aqui que está acontecendo neste momento, aqui nesse Ferro Velho, no bairro Capuava. Luares, estou aqui com o capitão Rafael Caministe, que vai dar informações para a gente. Vou pedir para o Sérgio Márcio mostrar, Luares. Esse caminhão aqui é um caminhão MUC. Ele tem registro de furto do dia 15 de junho deste ano, lá em Minas Gerais. E ele estava sendo adulterado, tendo o chassi pinado, que eles chamam, né, que é a raspagem do chassi original, para colocar outros números. E ele seria pintado também para um clone. É isso. Isso, né? Boa tarde para você, capitão. Boa tarde, isso mesmo. Nossas equipes do batalhão de terminal receberam essa informação de usuários de transporte coletivo lá no terminal Padre Pelágio, aqui nas imediações. Disseram que aqui na vizinhança havia um local onde tinha intenso barulho no período noturno e viemos averiguar. Chegando aqui, constatamos que em flagrante essa carroceria estava sendo pintada de outra cor, cor original branca. O chassi estava sendo raspado, bem como as placas já haviam sido adulteradas. E é um caminhão que já existe, né, Lores? É aquele famoso clone, ou seja, teriam dois caminhões com a mesma placa, o mesmo número do chassi, só que só o dono verdadeiro receberia as multas e tudo que aconteceria. Justamente, isso mesmo. E chegando aqui, nós deparamos com essa situação que ocorria no momento da abordagem, juntamente com os dois contratados para fazer o serviço, bem como o proprietário aqui do estabelecimento e o receptador que havia comprado o caminhão roubado, furtado. Esse caminhão, inclusive, veio para cá, né? Esse cara que se diz o dono é do Rio de Janeiro, mas diz que mora aqui, né? Até agora ele não falou nada, né? Eles estão preferindo ficar em silêncio? Sim, mas dos 4, 3 já tem passagens criminosas. O próprio dono do estabelecimento já tem passagem por roubo. O receptador já tem passagem pelo artigo 180 do Código Penal, ou seja, receptação, né? E um dos contratados para fazer o serviço já tinha passagem por adulteração de veículo automotor e estava tornozelado. Ou seja, todos já conhecidos aí da polícia. Agora, o que acontece com esses 5 que foram presos em flagrante aqui, capitão? Tá, eles serão encaminhados para a central de flagrante, onde serão autuados lá pela autoridade policial. Obrigada pela sua participação. Volto com você aí no estúdio, Luares. Olha aí, gente, bem na cara realmente da sociedade. Que bom, né, Camila, que os vizinhos escutaram. Olha, tem alguma coisa errada. Essa oficina trabalhando de noite, fazendo barulho. Esse negócio tem até alguma coisa errada, né? Fez o certo, acionou a polícia. Parabéns aí aos policiais. Agora serão encaminhados. Como todos já têm antecedentes, tomara que fique lá na cadeia. Eles furtam o caminhão em outro local, faz aí a pinagem, né, que eles chamam aí, ia para o mercado de novo, né? Que bom. Obrigado, Camila. Parabéns aí aos policiais militares.